Questões ambientais, culturais e sociais foram temas do desafio Criativos da Escola no município de Conceição da Barra, no Espírito Santo. Trabalho como professor lá na comunidade Barreiras, distrito Quicaré, é a comunidade ribeirinha de Conceição da Barra, né? E lá os alunos refletiram lá e viram, né, que o lixo era o maior problema lá na comunidade. Um ambiente bem diverso, né, e o lixo estava chegando a esses ambientes contaminando. As crianças resolveram fazer o projeto através da coleta de lixo, né? E incentivando a comunidade também a descartar o lixo corretamente na comunidade. 10 escolas apresentaram projetos em uma grande celebração na praça principal da cidade. O Criativos da Escola é uma iniciativa do Instituto Alana em parceria com o Instituto Votorantim. A Patrulha do Lixo foi o projeto premiado no município. O que você sentiu quando você ouviu lá que a escola era vencedora? Nossa, eu fiquei muito alegre, por causa que um monte de pessoa que veio aqui, né, e nós ser campeão, ganhar, foi muito legal.